Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Abrão Game Vlogs. Hoje nós vamos gravar mais um vídeo, só que eu vou ensinar a vocês a como fazer figurinhas no aplicativo Sticklerly. Aqui, ó. Sticklerly. Entendeu? Aí eu vou ensinar a vocês a como fazer figurinha. Então, não sai daí que eu vou te contar depois da vinheta. Pode rodar a vinheta aí, editor. Tô zoando, gente, tô zoando. Não tenho editor, eu que edito mesmo. Fica uma bosta a edição. Mas vamos começar. Fala aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Abrão Game Vlogs. Hoje eu vou ensinar vocês a como fazer figurinhas no aplicativo. Aplicativo Sticklerly. Eu já mostrei pra vocês aí no começo do vídeo, entendeu? E aqui eu já tenho algumas pastas feitas, olha aqui. Eu já fiz algumas, olha aqui. Já fiz essas, um monte aqui, um monte de pessoas. E eu vou ensinar vocês a como fazer. Primeiro vai aparecer um monte de figurinha que você, se você quiser adicionar no seu WhatsApp. Mas eu não vou adicionar nenhuma, porque já tenho bastante. E eu vou ensinar. Aí é só, quando você entrar no aplicativo, vocês vão ver que tem meio que esse mais azul aqui, né? Você vai apertar nesse mais. E aqui vai estar todas essas fotos, todas essas que você quer fazer a figurinha, entendeu? Aí, se você, aí você vai lá, aperta nesse mais. Tem como fazer GIF. Tem um monte de foto legal. Então aqui, ó. Vai. Eu vou fazer com essa aqui. Essa. É de eu e uma professora aí. Mas tudo bem. Vamos fazer. Aqui é pra cortar, tem automático, manual e recortar. Aí eu vou no recortar, né? Não, automático. Aí vai aparecer aqui ajustar texto e emoji. Se você quiser logo colocar o seu emoji. Aí eu vou logo colocar esse aqui, ó. Deixa eu ver um emoji aqui bem top. Ah, vai ser esse aqui mesmo. Aí, mas pode ser qualquer um. Colocar aqui é meu rostinho bonito. Colocar agora, eu tô com o rosto sorridente. Aí agora você vai em texto. Escreve aí o que você quiser. Eu vou escrever aqui. Escola. Escola. E aqui tá. É porque é nomes aleatórios. Aí tem aqui pronto. Mas também no texto tem como você escolher as cores. Eu vou escolher. Na verdade eu já escolhi, entendeu? Mas aqui, ó, preto. E essas cores aí. Aí pronto, escola. Coloca aqui onde você quiser. Pode crescer também o nome. Aqui, isso aqui também que eu coloquei. Pode crescer também. E aqui, ó. Escola. Emoji, já coloquei tudo. Aí você aperta em avançar. Pronto, adicionar as tags. Aí você coloca as tags que você quiser. Vou colocar escola de novo. Hashtag escola, isso aí. Salvar. Salva. Se você não quiser colocar tag nenhuma, você não coloca. Aí você faz um novo pacote, que eu já tenho esse novo pacote aí, que eu escrevi um nome doido aí. Aí o nome do pacote, você escreve o que quiser, né? Aí eu vou estar tampando esse e-mail aí, que senão vocês podem pegar. Mas aí você aperta aí. Aqui, ó. Vou colocar meu nome. Abrão. Pronto. Criar. Tá salvando. Pronto. Aí você tem que fazer 3 figurinhas para adicionar o WhatsApp, entendeu? E essa daí só foi a primeira. Aí eu já tinha feito mais, então tá bom aí, legal, ó. Só que você não pode adicionar agora, só quando fazer 3 figurinhas. Então, galera, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixe seu like, né? Ative o sininho de notificações.
para receber todos os meus vídeos. E valeu e fui! Tchau!